خلاص بورس وش يا ولتالا ومنيا يا السلام عليكم نوكيرو شغل عم فوق وكي أبلا يا أي مسلاكي أوكي فورم أوي شغل عم بي بي ليه بلس باردكي بل أنو بوستر ترزير راقو أم فوق بستنا بي أسي أقوى كيبا تيرا إنو كاتب بانو أي بابا كيل تما بانو أم فوق بستنا يا بابا كيل تما بانو Já amanheceu? Já. Com job? Já está. Ó, Bela. Eu te mandei você pra dentro aí, no carro banho aí. Leva essa cena aí, então. Vai, vai, papá. Ali no carro banho, ali. Mas eu queria, quer? Tete lá, né? Já. Já. Ali tá de banho? Vai. Ali tá de banho, ali. Isso, já? Ali tá de banho. Tá de banho. É que não. Já tá de banho, já. Como? Tá ali, tá de banho aí? Já! Ali, tem escova aí? Não tem! Não tem escovinha? Você não está! Lá, a escovinha tá longe de mim! Tá comprido? Sai lá aí que eu entrar, papá! Nunca! Sai lá, papá, aí que eu entrar aí! Nunca! Essa filha aí fala muito mal! Ah, não vale a pena. Essa mãe dela, não gosto dela. Ei. Papá, está água aí, né? Tá. Aí sim. Ok. Agora eu fazer como? Aí. Anda cá. Anda cá, papá. Você é meu filho. Eu não quero te entrar em você. Eu sabe. Sabe lá. Entra lá e vai lá. Limpar aí dentro aí. Limpar. Pode ter chão, limpar. Só. Já. Eu vou tomar banho, papai. Ué, o mango é. Já. Vou tomar banho aqui, a gente quer passar o serviço. Tá longe de mim, folga. Ô, Belão! Ué! Papá! Sabonete! Não tem sabonete! Por que você não deixou sabonete aqui? Eu vou tomar banho como? Vou tomar banho sem sabonete aí. Tá de boa aqui, né? Já. Não está. Epa. Não tem moeda aqui. Acho que não tem. Ué! Manda lá no mercado. Mercado? Sim, não está aí. Aqui não. Acho que não tem. Vai lá pedir a dizer diamante, me emprestou aí. Se chegar aí, ele não vai falar nada. No vizinho, né? No vizinho, casa vizinha, reto esquerda. Ok. Lado esquerda. Sim. Já tomou banho. A gente tem. Olha lá, papai. Papai. Já. Traz aquela sabonetinha. Trouxe. Traz ali. Já trouxe homo. Homo, né? Sim, você não pode, não, não tem. Ok. Que homo é esse de novo? Sim, diamond. Homo cheio lá? Diamond. Diamond? Sim. Ai, que na tumona, na tumia pompa. Papá, pode sair? Pode bazar. Papá quer tomar banho aqui. Ah, é? Já. Vai lá. Sim. Para. Esse meu filho ali tá me mandando eu tomar banho essa hora aqui. Rio. Vou tomar minha maneira, tá? Mas essa hora aqui é banhado, não há problema. Eu não vou banhar muitas coisas. Só banhar um toque só. Já tomei banho toda merda. Não vou ficar mais no estrado. Esse homem aqui, vou guardar aí. Aí na mala externa. Esse mala aí, esse mala externa. Papai! Papá? Teu mãe ainda não chegou? Sim. Mas ele teu mãe é puta ali. Porra, bro, não me consulta o ato em drama. Drama? Já, na pia agora, eu tenho drama full em panela, em panela. Será que era? Ah, eu vou na xero caraca. Mandou caraca a pele? Drama. Mas eu hoje iria. Drama hoje, eu não vou morrer, eu vou aqui. Eu não sei se você está aqui.
Je n'ai pas de toi, je n'ai pas de toi. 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 Minha place nova, ainda se nossa place. Ouve lá, brother. Ninguém fala. Ah, então ouvi minha. Aqui na minha casa, você não sabia?
Quel hôtel?
Que fuja aqui. Eu já apanharam lá e não sei o quê. Que o Ramos Rancho anda aqui mesmo aqui. Aqui não tenho perna, aqui também não tem. Rancho é o quê? Eu não conheço aqui para lá aqui. Cabeça não, não tem. Tem muleta assim? Tem muleta assim, se eu andar assim. Aonde? Eu não conheço. Ai, meu brother. Vai aqui, eu vou vir a câmera, eu vou vir a pite, né? Mi vou connait que nous parlons plus que mes lèvres. Quand on fait les lèvres, quand on fait les cartes, tu es qui? Quel est le mot? Là où est le rio? Il est un kilo qui est pire. Tu es hôtel là. Son nom est Pierre Rouani. Tu es hôtel là. Après Pierre Rouani, mi kimpo kosmava mavawe. Kimpo ra induro kosmava. Ma kala utume anwa nuro wa Tanzania. Aki na tu Tanzania kintuela. Aki kimpo kwa halakani kupuele kijivita jo ape luvera. Alhamdulillah, reprenez à Minami. Là, on est dans le sol. Qui n'a papa, il est vacané. Virono mena, Fiono mena, Ivo. Coula pour la monnaie de la vacance, il faut aller avec le pinkin. Allez, c'est ça. Si, vous êtes sous l'or. Michel, c'est au grand box, c'est le plafond à côté, un banane, c'est le jambe. Alors, voilà. Quoi, le banane, c'est un peu. Oui. Oui. Quand on recrée un peu, on a un peu de temps. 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 On a un peu de tem
Ora Mozambique là va Ban Juma visite na watho la vérité est mini. Du bestie. Du bestie. Si, seigneur. Kaono. Zasso. Ya. Qu'est-ce qui se passe, ok? Zasso. Ya. Oh, comment bro? La belle tenue. Ya. Passe un œil. Un beau, ok, un beau. Ya. C'est et la boa, yeah. Mas pouco pouco. Porque? É o John, eu estou fedido. Dessa fedido, dessa terra, está no fogo. Yeah. Essa fogo, eu fui antes de ontem ir ver meu vovô. Onde? Ali no visita. Yeah. Ali em casa. Chegou aí, ligou, liga-me logo. Liga-me logo. Eu comprou o greto. Yeah. Comprou o greto, mas saiu uma cena aí, fedido. Eu passei outro estranho, yeah. Outro estradinha, o casou ali em casa. Vai, espera lá, vem ver. Mas tem de ver fodido. Essa cena, né? Ei, fodido essa cena, John. Yeah. Yeah. Eu sei. Eu estou com sono, pá. Sono. Botei logo, Moni. Horas. Cena de pobre. Hampon que não por ele. Ah, sim. Não que tu não é. Oi, John, Johnny, qual cena aí? É na boa. O que é dia? Já. Estava com o Johnny. Ai, John. Você está vivo? Já, bro. Eu também vivo. Agradecer, aleluia. Naquele dia estava com essa aqui, né? Esse mesmo Johnny. Já. Bro. É de você, né? Sim. Esse mesmo Johnny. Já. Não, era essa amiga ali já, que é. Ué. Aqui. Ali, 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 apa ni ali, ali? Aquele ali. Que não, não. Aquele ali é quem? Miki Aime. Ué? Ai, eu que ué. Miki, sorry. Ya. Eu não quero, né? Vai, que foi, né? Ali, Miki Aime, eu vou dizer, ó. Ni pai, né? Ni no te. Que vai que 60 mil, 60 mil, 60 mil. Ah, que nere. Jamba. Vipi. Ué? Assalam. Ué, essa aqui não estudou? Suruku, o Okumelinhaka, Dotoni, tu não é Suruku, Doto, o Oxéria. Aí, em casa, ele é matemática. Aqui, em Nendrala, já amanhã, eu. Mupuele. Ué, ué, na Jua, Sasa, apa na Swahili, apa. Aqui, Tanzania, apa na Jua. Meu, eu merto aqui na Oriã, em que safiari. Safa, faz o ué. Sungua, bonama, sungua, bonama. Ume, o Kurisa, o Pano, o Kuselese. O Kuselese, né? Quando o Nidu, o Kunidaji. Nkusakura ukumene kwembe kuseleni ukwemeto roku 60
60 wa sheria. Najua sasa. Ah, huyu ni jela. Unakumfungua? Anakufunga na moto hapa na moto. Uko serese eh. Haya. Nimeelewa haya. Nimeelewa nini wewe? Ungalipe sasa bwana mwanangu. Ngikumele budasha. Uko mimi ngalipe sasa usoro. Oye, aquele gars está grosso, pá. Ngikumele budasha. Tuanya kunifa. Utambe tabebere se merda. Esse gajo é Lord Gene, né? Lord Gene, ué, esse gajo tem dinheiro, pá. Tem mole, vamos lá roubar com ele. Quer dizer, eu não roca nesse 200 mil. Ué, tá com inchi. Posso roubar pouco? Já. Roubar pouco só. Come on, come on, Dara kumaka Muhammad unauro kala mwana na mwana eh uyo uone skovale na yawe skovale lempo naweka hawa nene pono tra salamu lero yesi ani tra salamu mana tarau na mwana cha ile pe kaa mumamu shina nitaka nikihapeli yetu wana mshina luwe umwir la mariye chari chokwila azina pale na kwacha Que for a wish cobari que pouco. Olha só rapaz. Tô feio. Olha lá, meu copo reto feio. Olha no, moa o semo. Ai, com a mani, hein? Ué, dólar já quer. Vamos, moa o semo. Dólar já quer. Ué, ué, moa o semo. Olha lá, meu chinelo. Rapaz, na rapaz, na rapaz. Ana, rapaz, na rapaz. Olha lá, meu chinelo. Moa o semo. Mena hakira kukantoni le muki na one hikopu yo mkunkumano wito le kopu. Uwe uwe kwa uwe na huvi le uwe ni nyere shinelu vaa weva. Yao. Weva kacha. Yao kinabia kwa. Hei yao. Bano. Kwa kensi le vaa vaa. Kwa vaa hiru kodi kwa hen toro liya nchuru kwa. Wemira wo. Kwa hapa liya. Bano mahape lelu waki ahao saruwa ki himenria. Sariko kikela mwano kukikele mburu. Umere jena. Ramani ngrama haya kake merera sababu eh sababu karo kuma wewe sijiwe swahili eh amba sijiwe swahili ukamisa swahili sikile swahili sasa mimi naenda simteru huko visitari vovo najua sasa mimi naenda aenda huko ili vovo beri vovo ligar apura hii Unsinitaru mu. Na hii alinkaza li. Umilelewa. Umilelewa. Wewe unajua sababu. Mimi najua milelewa na Kiswahili. Hata na simitaru. Mimi haoroka. Kwa mmoja na hili na simitaru. Ngaona mdika. Mli sana mzilelesa. Mimi kwa mimi sore mzilelesa. Kwa mimi upelesa na simitaru kwa bobo. Ushanu upeleshe manga, usele Hapa, mchuri Yere manga Yeyeyo Maure weka tiyo nende Yeyeyo Kantiye lakile pele pele Ayika
Ouais,